que é? Essa água que chega aqui do C aqui, ela é de poço? Ela é do poço. Nós temos um poço semi-artesiano. Aham. Uhum. E ela vem do poço. Aí encheu aqui. Encheu, eu lavo o curral, aí deixo encher depois pro gado beber, né? E aí essa bomba que você tem aqui, ela é pra jogar. É. Essa daí ela que faz a pressão. Ela faz a pressão pra lavar o curral. Sem pressão, sem não tem pressão, jeito de lavar. Não tem jeito. E fartou água pra você na seca? É, ela diminuiu um pouco a água, sim. O fluxo? É, o fluxo diminuiu. Porque parece que é pouquinho a água que sai ali, né? Você vê que até hoje ela não aumentou. É uma meia polegada, mais ou menos. Você liga o poço de manhã, sai muita água. Uhum. Aí depois passa aí um certo tempo e ele vai diminuindo. Uhum. Aí fica desse jeito aí. Na época da seca ficou menos ainda. É, menos ainda. Você tinha que estar desligando. Vamos supor, encher a caixa. Aí você ia lá, desligava, esperava juntar mais. Pra... Aqui você deixa ligado até ela encher de novo para poder lavar de novo. Agora eu deixo encher, o gado beber depois, lava. Agora, né? Agora limpou aqui, para onde agora você vai? Agora eu vou lá embaixo fazer o trato lá com o bezerrinho. Uma coisa que me deu uma dúvida aí, eu vi você jogando água aí, espirrando esterco nas tábuas do curral. Que madeira que você sabe, madeira que foi usada aqui para fazer esse curral? Essa aqui é um eucalipto tratado, né? Ah, tá. Mas assim, a gente... de vez em quando você tem que estar passando um óleo queimado nela, né? Para conservar a madeira. Porque senão não dura. É, senão ela acaba, vamos supor, se vai durar um certo tempo, ela acaba mais rápido, né? O senhor, e você sabe quando, o senhor lembra quando foi que fez esse curral aqui? Faz tempo? Esse curral foi mais ou menos em 2000 e... nós fez esse curral. Esse curral é mais antigo, de tirar o leite aqui. Ele foi feito... deve estar com uns 15 anos já. 15? É. Durou bem então, tá durando bem. Agora esse de fora aqui onde o gado fica é mais novo um pouco. Certo. Deve estar com uns 8 anos, mais ou menos. Nós fizemos ele. Entendi. Então, mas assim, até que aturou bem, tá aturando bem. Então, porque a madeira tratada, né? Porque a madeira você tem que estar cuidando, passar um óleo, né, de vez em quando, um óleo queimado. Ele ajuda a água não entrar? A água cai, escorre, né? Não deixa apodrecer, né? Entendi. Aí aqui eu já vou pegar um trato pra... Aqui é os bezerros. Aqui fica os bezerros. Essa vaca aqui tá aqui por causa de que é bezerro também, é macho? Não, essa aqui ela é vaca. É vaca, né? Ela tá aqui porque ela machucou o pé. Ah, tá recuperando. Então tá recuperando, eu deixo ela aqui pra não ficar andando muito, uma né? Uma vacona grande, né? É. É girolando? É girolando. Ela é preta e branca assim, mas ela é um 3/4 holandês mais ou menos. Ah, né? Entendi. 3/4 holandês. É muito boa. Agora você vai tratar dos bezerros. É, agora eu vou pôr um silo pra ele. Esse aí você picou que dia? Esse aí é silo comprado ou é silo? Esse aqui nós comprou. Comprou, né? É. Compra a carreta? É, já vem com a carreta. É alguém da região aqui? É um amigo nosso aí. Tem um sítio aí pra frente. Ele já tá fazendo silo lá. Parece que eu até sei quem que é, hein? É o Milani lá? É o Zé Milani. Zé Milani. Zé Milani. É, eu falei de entrevistar ele um dia. Eu vi ele vindo com esse silo aqui pra cá, pro lado de cá, então, mas não sei se era pra vocês. Ele trouxe essa carreta pra nós, foi esse dia. Então, eu vi ele na rodovia. Então, ele começou a silar agora. Aí perguntou se nós queríamos um pouco, porque nós quase direto compra dele, né, um pouco. Aham. Uhum. Pra ajudar a tratar do gado. Aham. Uhum. Porque esse aqui é um trato que sustenta o gado, né? Aham. Uhum. Ajuda no leite. Esse que eu vi ele na rodovia vindo com esse carreta esses dias. Foi antes de ontem, não foi? É antes. Como é que é? Antes de ontem. Foi trouxe. Antes de ontem. Tava até bem verde. Na rodovia eu vi. Vem bem cheio ali, né? Bem por cheio. Cima. Porque... a carreta ela é considerada ela cheiona daquele jeito lá. A carreta dessa, sim. Ela pega mais ou menos uns 2.000 quilos. É pouco, né? Se for ver, né? É, porque ele vem verde, como ele vem verde, ele quebra um pouquinho o peso, né? Ah, ele vai sentar também depois. Aí ele vai curtindo, você vê aqui, ó. Já deu verdinho. Uma sentada, né? Porque tava bem mais alto no dia que aí eu vi. Aí ele vai dando uma manchada, né? Ele vai curtindo. Mas se ele tiver já curtido o silo, ela pega uns 2.000 quilos. 2.000 quilos.
o silo já pronto. E eu tô vendo ali o silo dele, parece que tá com bastante milho. É um silo bom esse aí? Silo bom, viu? Vai, tem bastante milho. Aí você vê o milho no meio. É, né? tô vendo aí no meio. Teve um rapaz que eu entrevistei que falou assim, que ele comprou um silo de um cara aí, que era mais fácil achar o dedo do Lula do que um milho no silo do outro. Aí é difícil. Isso aí é quando a plantação não foi boa. É, não foi boa. Às vezes tirou a espiga, né? Ah. Às vezes eles tiram aquelas espigas melhor e fica só aquelas espiguinhas miudinhas. E aí não vira nada. Aí no quase não aparece o milho. Não tem nutriente, né? Não. Porque a vitamina do silo é esse aqui, né? É o milho, né? A espiga. Uhum. E essa carreta é dos seis? Ou essa não? Essa carreta é dele também. É dele, emprestado até o dia que... Deixou aqui, emprestado pra nós acabar. Até o dia que acabar e vem buscar ela. É. Mas isso aí dura quantos dias? Ah, isso aqui eu tô usando pouco agora, né? Uhum. Já pouco, lá um pouquinho vai dar mais ou menos. Uns 10 dias, por aí. Eu já ouvi falar gente que arrenda a terra e planta. Não compensa para vocês fazer assim? Então, até hoje, para a gente que não tem o maquinário, trator, tal, fica caro, né? Porque você tem que pagar tudo, né? Paga tudo, né? Preparar a terra. A planta, o adubo, veneno. E depois para silar. Silar. Aí fica muito caro. É melhor você comprar o silo já pronto. Sai mais barato. Eu já ouvi dizer também que se você não tem o maquinário, o cara só vem plantar e fazer nos dias que é ruim. Então. Porque aí, os dias que é bom, ele faz pra ele. Aí você fica dependendo, né? Aí passa da hora. Passa da hora. Né? Aí a sua plantação não fica tão boa. Aí a planta já não fica boa. Então, isso aqui, o que manda muito é o tempo, né? O silo, o milho. Deixa eu mostrar de perto. Ele plantado em outubro, que é a planta boa, né? Em outubro. Então, e ele trouxe ele verde. Aí, ó, você vê que ele já tá amarelando, ó. Então, mas ele já tá fermentando já, né? Fermentando. Mas o bom mesmo é ele mais pra frente. É, quanto mais ele ficar estocado, é melhor, que ele vai curtindo, né? Uhum. Porque aí, passado um tempo, mais ou menos um mês, você ficar aí, uhum. Aí ele vai ficar, você abre assim, você sente o cheiro longe. Aquele cheiro até doce, é, né? É. Aquele cheiro ligado que sustenta mais, né? Então, um negócio também que eu um dia ouvi dizer, que a época de... Cada época que você poder colher o silo, você poder silar, né? É uma época diferente pro gado. Então, eu não sei se é no começo... Que o milho tá mais novo, é bom pra leite, parece, não sei se... Não, o silo é o seguinte, o milho, cada um tem um jeito de fazer o silo, né? O jeito correto de fazer o silo é quando ele tá no ponto de pamonha. Ah, tá. A espiga tá no ponto de pamonha. Aí já colhe, aí é bom pra leite. Aí, por que acontece? Aquele, o grão dele ainda tá mole, tem uhum. Aquele leite, aí vai dissolver tudo no meio do silo ali, uhum. Entendeu? Porque os nutrientes aproveita dele. Mais e fica mais forte. Entendi. Porque assim, se ele for muito novinho não é bom não. Muito novinho aí já não tem o milho, né? Entendi. A espiga vai estar tá granada direito, né? Ela não vai aparecer o milho assim. Isso se deixar passar muito, pô, já passou do ponto de palma, ele começa já a endurecer o milho, a espiga. Aí o que acontece? O grão já vai ficar inteiro. A vaca come. Joga aquilo embora, não aproveita nada. Não aproveita, entendeu? E ele estando assim mais verde, igual esse aqui, já está no ponto certo. Você vê que ele, né, os grãos já tá espatifando. E ele dá um silo bom. O gado aproveita tudo, né? Entendi. E o que manda também, ele sendo bem picado, né? A máquina tem que estar picando bem. É, sabu, paia, tudo. Porque senão você joga, se ele tiver foi picado muito, se tiver bem picadinho, desperdiça, porque aí as palhas não pica direito, não corta. A vaca não conta. Vai desperdiçando, sabuco. Sempre fica um restinho do dia anterior, né? Isso, sobra um restinho.
Então ele tem, estando bem picado igual esse aqui, ó. O gado aproveita mais. Aproveita tudo, né? Isso aqui sustenta muito. Um pouco que elas comem, elas já sustentam. Já chegou alguma época que você teve que tratar do gado com silo ensacado? Nós comprou, andou comprando no ano passado um pouco daqueles ensacados. Saquinho de 30 quilos. Certo. Que eles fazem, né? É muito mais caro, né? Só que aí fica mais caro, porque você tem que comprar muito, né? Quantidade grande, acaba saindo mais caro. Mas... essa carretinha aí aguenta quantos quilos, mais ou menos, de silo? Ah, ela é bem cheia mesmo, é capaz que ela deve pegar aí, ó, uns 80 quilos mais ou menos. Uns 80 quilos. É. Então é um desse aí pra cada umas três vacas, mais ou menos, que você põe. É, uma dessas que o silo tá no bom, você tá aí de umas quatro vacas. O silo tá no bom mesmo. Eu vi um vídeo na internet, eu vou pôr um trechinho aí pra turma ver. O rapaz tava tratando o gado, ele sentiu um cheiro forte no silo e continuou tratando. De repente, um dos dias lá, ele achou um bicho morto, era um tatu. Ah, tatu. É, as vacas morreu tudo. Que isso? Perdeu as vacas tudo. É porque contaminou, né? Contaminou. Deu uma contaminação no... Mas você vê que judiação as vacas do homem morta, moço? Deu uma contaminação no silo, né? É. Certo que ele ficou ali no meio. É, fermentando. E tem que ter muito cuidado, né? É. Por isso que eles falam que o silo, o ensacado, ele é até no vácuo, que eles falam, né? É que não vácuo, tem... É. Pode entrar ar, né? Não pode entrar ar, não pode moiar, se né? Ele pudresse, ele morre. Tem que estar bem lacradinho, né? E o... já o que você põe ali no... como é que chama aquilo ali? Aquilo ali é silo, né? É. Onde estoca. Onde você estoca o silo ali, ele... ali você só cobre por cima. Ali acontece, espeja ali, nós joga, o trator vem, vai socar ele, né, pisoar, bem pisoado, deixar ele bem compactado. Aí depois você vem com a lona, só cobre. Joga por cima para não entrar ar, tampa bem, se possível umas duas lonas. Joga um pouco de terra por cima nas beiradas para não entrar ar, né, porque senão ele mofa, né. O de baixo e o de cima você descarta? Ou não? Porque aquele que é tá sempre em contato com a primeira, terra. Ó, que você abre ele, por cima uma camadinha assim, ó, ele apodrece um pouquinho. Acontece. Mas isso aí é devido à lona, que às vezes soa ali. Soa demais ali, né? Aí uma camadinha assim, Perde. Acaba perdendo um pouquinho. Mas é muito pouco. Se ele tiver bem... é uma perca normal, né? Digamos assim, né? E o que... e vai valer o que tiver bem compactado, Silvio, né? Tá lá bem, no meio. Bem fechadinho pra não entrar ar. Aí não tem perda, né? Muito pouco. O gado seu aqui é mais vantagem macho ou fêmea? Então, é igual eu te falei, nessa cruza que nós temos aqui, o boi Nelói, na vaca virolanda, vaca cruzada, tanto faz o macho ou a fêmea, sai bom, né? O macho fica para corte? É, assim, a fêmea, normalmente, é igual te falei, alguma que sai boa, né? Que às vezes puxa pro lado da mãe, que a gente vê que vai dar futuro, assim, vai uma sair vaca boa, a gente segura. Boa de leite, segura. Mas a maioria é para corte, né? Que é criado. Agora, se você quiser tirar umas bezerras, fazer um gado para leite, você tem que pôr o boi holandês, ou girolanda, né? Ou girleiteiro, que aí tira umas bezerras. Mais bom. Pra leite, né? Pra leite. Então pra vocês aqui não tem muita diferença, não. Não. Tem fazenda que eu já ouvi falar que eles dá até dar o macho. Então, essa fazenda aí é porque eles têm o gado deles, é holandês puro, né? Aí não, o macho não presta muito, eles falam. O macho eles descartam, né? Porque o holandês puro macho, ele é ruim de corte, como é que é? Ah, é um gado que acontece, ele exige mais trato, mais cuidado, né? Por causa da raça. Por ser puro. Por ser puro. É um gado mais de cuidado, né? Mais de trato. Então é onde que eles descartam os machos, mas já tem fazenda aí que eu já vi que os machos, eles estão criando, fazendo tourinho.
entendeu? Tira aqueles patouros, os outros vai pro corte. Mas assim, bem tratado eles. Quando fala que é patouro, é. Pra reprodutor, né? Reproduz, né? É. Pra reprodução. Mas, pô, a pessoa tem um gado lá que é um touro, tira umas bezerras pra fazer gado de leite. Uhum. Aí vai, compra os tourinhos, né? Holandês pura mió, a fêmea. É a mió pra leite. É melhor. É um gado. Só que é mais fraco. Só que é um gado, igual eu te falei, de mais cuidado, né? Uhum. É coxo direto. Melindroso. Mas. Não suporta muito a seca. Não, é um gado, não é um gado rústico igual nós tem aqui o Girolando, uhum. Né? Que é um gado mais de pasto, né? Você pode largar no pasto você, lá. Elas vai, pasta, é um gado que dá bem leite no pasto, ele dá uma raçãozinha. Igual nessa época agora, o pasto tá bom, um pouco de ração que você der para elas, um pratinho, elas mantêm bonita e dá bastante leite. É um gado mais rústico, né? O seu pai tava falando aqui, a propriedade aqui de vocês é um alqueire, né? É. E, mas é o gado seu não fica aqui não, ele vai pastar em outro lugar. É, ela, o gado de leite agora, eu tiro o leite de manhã, aparto os bezerros e elas vão pro pasto. Esse pasto é. É um conhecido de vocês? Não, esse pasto é uma área que já tem lá. Que era já da antiga fazenda, né? Que era daqui. É. Do antigo dono. Do antigo dono. Aí ela foi vendida para loteamento, mas assim, tá o pasto, eles ainda não mexeram nela ainda, aí nós vai pôr no gado. Vai deixando, né? Lá por enquanto. E vai usando. Mas vai demorar ali ainda para lotear. Ainda demora. Né? É, futuramente vai lotear, né? Aí vocês já estão pensando num plano B? Como é que vocês vão fazer? Não, a gente tem assim, mas para frente deixar diminuir o gado, manter só umas 20 vacas aqui. Só no silo. De mais leite, né? As mió de leite. É, tratar mais e produz mais, né? Ou então mexer com gado de corte, a gente vai ver isso aí, né, mais para frente. Aí o de corte vocês vai trocar, vai ficar só Nelore? De corte? É, aí né, um gado assim cruzado, né, mestiço, uhum. Né, por no caso de mexer, é um gado mestiço, cruzado mesmo do Nelore, mas pouco um gado assim leiteiro, aí dá uma bezerrada, né, mais boa. Mestiço boa, né, o Nelore puro, ele já é um gado também complicado, você manter aqui, né, tem que ter um lugar adequado, certinho, né? É um gado mais arisco, né, mais bravo um pouco. Ah, tá. Então o mestiço já é um gado manso, né? Não. Manso, um gado bom de mexer. E soma as qualidades das duas raças. É o choque dos dois sangues, né? Uhum. Então o Nelore com a vaca, vamos supor, Girolando, a vaca cruzada. Eu não falei pro pessoal que você é filho do Sopatico, né? Isso. E eu vou deixar o link aí do vídeo do Sopatico pra vocês assistirem. O Sopatico tem mais dois filhos além do senhor? Tem mais dois irmãos. Dois irmãos. É. Seu, né? E você foi o único que tocou a lida? É, eu assim, é o único assim que dos filhos que mais gosta, né? Uhum. E eles também gostam, só que o ramo deles é outro, eles, né? Você tocou para outra coisa, para outro lado. Então, mas eu assim, como já vim desde pequeno com meu pai, né? Na fazenda ali, já mexia. Você é o da turma, qual Deus que você é? O caçulo, mas sou do meio. Do meio. Então, desde pequeno, né, eu já tenho esse gosto, né? Meu pai mexia lá. Aí você ficava em volta lá? Eu ficava no curral lá, olhando os itireiros, tudo. Você lembra quando você começou a ajudar o pai? Ixi, bem dizer, foi em 90. Na época de 90, que nós começou a se mexer por conta. Aí eu fiquei com ele. Mas você já era grande? Já tava. Quantos anos você tinha? Eu tava mais ou menos com uns 14. Mas em volta dele lá tocando um gado, alguma coisa, você já fazia mais novo? Já. Antes disso, já na fazenda, já ajudava, fazia algum outro servicinho quando tinha fazenda, né? Mas para começar a receber foi com uns 14 anos. Aí depois, né, começou a trabalhar junto e vem vindo. Trabalhei uma época na cidade também. Ah, trabalhou? O que você fez lá? Lá eu trabalhava de entregador, né? Peça de carro, trabalhei uns 7 anos lá. Motoboy. É. Entendi. Aí depois eu voltei. Por que você voltou? É, foi na, assim, na época meu pai tava só ele aqui, né? Uhum. E sozinho, tava muito serviço pra ele.
fechado. Eu voltei pra cá, nós tá trabalhando junto aí. De lá pra cá, você não deixou ele mais. Aí nós vem vindo aí. Hoje vocês dois são tipo sócios. É, eu tenho meu gadinho aqui também, né? Uhum. Tem umas vaquinhas aí. E tem as vezes aí nós toca. Os dois tá junto. Tá junto, um ajuda o outro e vai, né? É, eu vou mostrar ali pro povo ali, a, do lado ali tá o... Aquilo ali é um capim, né? É, um capim, aquele é o capim. Mas tá tão bonito, gente, que tá parecendo até cana. É, vem mais aqui perto, se vê. É, esse é o capim camerão. Aqui é onde que você fica aí? É, aqui é a cadeira. Capim. Esses dias você não tá precisando. Não, esses dias, como tem o silo aqui, aí eu tô reservando ele, né? Aham. Pra acabar o silo aí. Então uma golinha... Aí, uma angola. Sentido ali, é, ó. É, tá meio... Então, ele tá maduro já? Como é que fala quando ele tá assim numa fase boa? É, ele já tá no ponto de corte, né? Uhum. De corte já. Quando ele tá assim já com uns 2 metros já de cana, ou mais um pouco, já pode cortar, né? Uhum. Já tá no ponto de corte. Você plantou ele, foi semente ou foi a caninha? É, a rama, né? A rama, né? Ganhou muda e preparou a terra e plantou. Você falou que ele tá bonito assim por causa de estercar, né? É, o esterco, né? Porque o capim, igual tá esse aí, o que vai valer é o esterco ou o adubo. Mas como a gente já tem um esterco, fica mais barato, né? E é bom, a gente vai esparramando. A hora que você chega no final, ele já tá grande já de novo? Já, até acabar de cortar, já tá grandão já de novo. Ele já começou bem ali já de novo. Você pode ver o broto vem vindo, ó. É, já. Né? Lá vai brotando já, já tá bonitão. E qual que é o espaço aqui que você reservou pra capim? Você sabe mais ou menos? Aqui vai dar mais ou menos, é um pedaço pequeno. Vai dar uns 2, 3 mil metros mais ou menos. E ele atingiu quanto tempo pra ficar dessa altura aí? Ah, ele já tá com... Porque nós cortamos ele na seca, mas como veio a geada aquele tempo, ele parou, né? Aí depois que começou a chuva agora, você vê, já tá com... Começou em outubro a chuva, né? Uhum. Veio mais tarde esse ano, parece. É, setembro, né? Já deu uma chuva. Você vê, agora nós já comecei a cortar ele já faz um mês. Uhum. Que eu tô cortando ele. Então ele deve estar com uns 4 meses. É, mais ou menos, 4 meses. E tá o quê? Uns 3 metros de altura? Ah, dá, por aí. Uns 3 metros. E faz diferença pro gado a folha ou a caninha de nutriente? Então, ele, nesse porte que ele tá aqui, ó, ele já tá no ponto ideal, né? Ele tem vitamina, né? As folhas, tem bastante folha verde e ajuda o gado, né? Se deixar passar muito, o que acontece? A cana já vai ficando muito seca. Uhum. Ele já perde a vitamina, né? Perde os nutrientes. Os nutrientes dele vai secando, já não Rapaz, vai Rapaz, que você chega a ter até doce pro gado. É, não, você pica aí, ele dá um trato verdinho. Você joga no coxo, o gado come tudo. Sadio toda a vida. Sadio, o gado. E essas folhas secas vai junto também? Não tem problema, não? É, normalmente quando eu vou cortar, eu limpo um pouco, né? Com um podão eu tiro um pouquinho. Uhum. Mas aí a máquina moe tudo. Ali eu vi que você picou umas e jogou no chão. É, essas tá picada faz dias já, é, ou não? É, cortei ontem de tarde. Uhum. Aí agora depois eu puxo elas e leva pra cortar. Picar pros bezerros. E, né? E não é ruim assim picar um dia anterior ou é melhor? Não, igual ele tá verde assim, não tem problema. Não tem problema o não. Tempo estando assim, igual tá mais hoje, fresco. Mais fresco, ele conserva, né? Se vier um sol forte aí, resseca as folhas. Aí, se deixar ali, aí já vai secando. Entendi. Ele começa a murchar, né? O capim, quando ele começa a brotar assim, as lateral dele, igual a cana, deve fazer a mesma coisa da cana ou não? Quando vem quando ele tá bem velho, né? É, ele já começa a soltar um broto um embaixo, brotinho, né? Uhum. Quando ele já tá muito velho. Aí não presta. Aí, é igual eu te falei, ele já vai passando da época, passa, né? Passa da hora, né? Aí começa a brotar, aí o capim... acontece, você tem que cortar ele todo ano. Uhum. Se você não cortar, ele vai virando aquele bambu seco. Não presta pra não nada. Não dá uma brota boa, né? Depois você vai cortar. É difícil pra cortar, porque já ele vai secando já, aquelas ramas velhas, vai secando, vai saindo broto no meio. Então ele tem um prazo certo, no máximo 6 meses você já tem que então, ter acabado o com certo, ele. Igual aqui esse capim, ele dá umas 2 cortas.
por ano. Igual, se o tempo tiver bom, uhum, dá até 3 cortes. Entendi. Se tiver chovendo bem. Se for chovendo bem esse ano agora... Ou se a pessoa irrigar o pé dele... É. Igual agora, se for chovendo bem esse ano agora, eu cortar ele agora, ele vai dar outro corte outra bom carga. Ainda. Ainda dá outra carga dá ainda. Dá outro corte bom, pra seca. Entendi. Se eu tivesse já cortado ele, ainda vai ainda dar uns 3 cortes. Mas como atrasou um pouco, ele ainda vai dar mais um corte bom pra seca, né? Entendi. Mas o certo, o correto é cortar todo ano a capinheira. Porque ela vem um broto novo, não fica aqueles capim secos no meio, né? Já vem um capim mais sadio. É, todo ano tem o certo. O correto é cortar todo ano. Eu tenho vontade de ter uma vaquinha ou ter um boizinho de sela. Certo. Um tanto assim de capim igual você fez aqui pro seu aqui, dá pra tocar uma vaca só? Dá, ixi, tranquilo. Tanto desse aí você toca umas. Pode ter umas 5 vaquinhas lá. Até 5? É.